Oi, tudo bem? Aqui é o Gabriel Zanata, do www.ferialucrativas.com.br. Estou aqui na Disney, em Orlando, e vou ser sincero. Velho, meu amigo, se engana quem pensa que isso aqui é só para crianças. Eu já sou criança há um bom tempo e teve o último, no último passeio que eu fiz agora, foi de efeitos especiais do filmes como Piratas do Caribe, Exterminador do Futuro, e é muito, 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 muito legal. É, não tenho palavras para te dizer como é interessante, como é divertido. Tu, no Exterminador do Futuro, por exemplo, tu fica no papel do Schwarzenegger, assim, meu amigo, é muito legal. No Piratas do Caribe, tu vê como fazem as simulações das batalhas. Olha, se tu pensa que, vindo pra Disney, somente as crianças, na verdade, vão se divertir, tu tá totalmente enganado. Eu aposto contigo que muito provavelmente serão as melhores férias da tua vida. Que tu jamais, tu não tem ideia do que, quanto é divertido isso aqui. Dá uma olhada, deixa eu te mostrar aqui. Isso aqui, ó, é a, como, antes do 4D, porque agora a gente aqui na Disney já vê filmes em 4D, como eles faziam os efeitos especiais e tudo mais. Dá uma olhada no capricho, na perfeição e principalmente no cuidado, na beleza dos arremates. Ó, pode ver que é um desenho, mas num filme, por exemplo, é impossível de diferenciar que é um desenho plano do que isso aqui é um quadro fixo, ó. E tu pensa que dá uma ilusão de ótica. Ó, isso aqui também, deixa eu abrir um pouco o zoom aqui. É, quando não tinha o 3D, como eles faziam as coisas, ó. Aqui foi tudo, isso aqui é tudo de filmes do Walt Disney. Dê uma olhada. Ali é a Chevrolet, que é a patrocinadora. Fala, Chevrolet, tem um brinquedo que é o Monster Strike. Olha, eu sou um cara que gosta de montanha-russa. E é uma montanha-russa totalmente diferente. Como é que eu vou te dizer? Tem um painel visual e tu faz o teu carro. E meu amigo, esse brinquedo eu fui no. É no Park, é um outro parque aqui da Disney. E eu fiquei os 20 minutos após ter ido naquela montanha russa, ainda tonto não, ainda com as pernas tremendo. O brinquedo é muito legal, há muita diversão, não só para crianças, como para, no meu caso, eu. Já sou criança há um pouco mais de tempo. Dê uma olhada que nem tem muita criança por aqui. É mais senhores, senhoras. Pois a Disney, ela é divertimento para todas as idades. E o principal, vai ser difícil, meu amigo, tu ir em qualquer outro lugar, tirar férias em qualquer outro lugar do mundo que se divirta, poxa, um quinto. Que se divertiria aqui. Agora eu vou naquele passeio ali, Lights Motors Action, e fico por aqui que eu tenho muito ainda para me divertir. Meu nome é Gabriel Zanata e te convido a acessar o site www.ferialucrativas.com.br e parabéns, venha e passar e viver o que jamais pensou que fosse possível.